Eu acho que a Leila pensou mais em nós mulheres, não é? Pensou em nós, nas crianças, que são produtos bastante interessantes. E nós estamos aqui e usaremos no nosso dia a dia. O livro, eu acho que já. Eu vou começar já agora mesmo. Falando mais dos anjos, daqui a pouco. Daqui a pouco. É muito próximo. Não digo muito próximo, depende muito de como nós temos o mundo. Temos um futuro muito próximo. Como vocês sabem, eu quero primeiro terminar a minha formação e depois vamos ver, não é?